pessoal, tudo bom? Hoje eu vim fazer um vídeo muito legal sobre decoração, que eu sei que vocês amam e eu também. E uma loja que eu adoro, principalmente para quadrinhos, é a Encadre Posters. E eles me mandaram várias novidades da loja, várias coisas lindas para mostrar para vocês nesse vídeo. Então tem bastante coisa legal e vamos começar. Eu vou começar com o meu quadro... É difícil escolher, mas eu acho que ele é o meu preferido, gente. Olha que lindo! Ele é bem grandão. E os quadrinhos têm os retangulares e os quadrados. Esse aqui é um quadro retangular e tem três opções de tamanho no quadro retangular, que é 30x42, 42x60 e 22x30. Esse aqui é um 42x60 e eu tô apaixonada. Daí, grandão também tem esse aqui, que é muito lindo, com fundo escuro, que tá escrito Wild and Free. E tem esse filtro dos sonhos, que eu adoro. A Ana quer roubar de mim esse quadro. Você pode escolher a cor da moldura também, gente. Se eu não me engano, tem opção preto e branco. Posso mudar de ideia? Eu acho que esse é meu favorito, gente. Olha que lindo, tá escrito Nova York, Londres, Berlim, Paris e São Paulo. Ai, pra quem ama viagem. Ele é muito delicadinho, assim, muito fofo. Tem borboletinhas aqui. Se você conhece alguém que gosta de viajar, esse é um bom presente. Esse aqui é um 30x40, assim como aquele que eu mostrei pra vocês. Eu achei muito lindo, gente. São triângulos, assim, cor pastel, bem clarinho. Muito lindo, muito lindo. Combina super com a decoração aqui do meu papel de parede, do meu escritório, olha. Já vai ficar aqui nesse cantinho. Tá aqui, ó. E agora o menor triangular é esse aqui do Charlie Chaplin, que é do tamanho 22x30, que tá escrito. Um dia sem sorrir é um dia desperdiçado. Em inglês, é uma frase muito famosa dele. E o que eu mais amei foram os quadros quadrados, tem os pequenininhos, que cabe perfeitamente aqui na minha estante. Não cabe quase nada de quadro aqui, mas esses pequenininhos vão ficar perfeitos. Esse tá escrito Sorte e ele mede 22x22, não é fofo? No mesmo design do Sorte tem o Amor também, muito amor. Tem também o Paz. É legal deixar um do ladinho do outro, sabe? Esse aqui, pra quem gosta de maquiagem, tá escrito assim. Um sorriso é a melhor maquiagem que qualquer garota pode usar. Em inglês também. Perfeito pra penteadeira, né? Esse aqui é muito legal, tá escrito Tudo Passa. E tem uma canequinha com a mesma estampa. Eu já mostro pra vocês as canecas, que são muito amor. Tem o Smile, sorria. Me caça, sucaça. Good Vibes Only, achei muito legal. Se não agora, quando? Hã? Quando? Eu amei esse! Esses também são os quadrados. Esse é o 30x30 e tá escrito assim, ó. Eu ainda não fui para todos os lugares, mas... Demorei um pouco pra traduzir, deu um problema aqui na tradução simultânea. Vamos de novo. Eu ainda não fui para todos os lugares, mas está tudo na minha lista. Ai, achei demais também. Pra quem ama viajar, já compro os dois, entendeu? De presente. Achei muito, muito fofo. Tem um mapinha aqui no fundo. E também do mesmo tamanho tem esse aqui. Positive Vibes, vibes positivas. E Be Brave, que é tipo, seja... corajoso. O último quadro é esse 42x42, também quadrado, que tá escrito, celebre suas pequenas vitórias. Eu achei muito, muito legal essa frase. Super coloridão no fundo, também com aqueles triângulos que eu mostrei no outro quadrinho, e com a frase aqui no meio. Achei muito lindo. Bom, daí canecas, gente. Eu adoro canecas. Agora eu bebo chá. Agora eu sou uma pessoa que bebe chá todas as noites. Acho isso muito chique, muito fino, muito elegante. Chá é uma coisa que você tem que aprender a gostar, entendeu? Você não nasce naturalmente gostando de chá, você tem que aprender a gostar e apreciar o chá. Então todas as noites eu e meu namorado tomamos chá, aí a gente reveza, uma noite ele faz, uma noite eu faço. O meu sempre dá errado, não sei porquê, mas enfim. E eu adoro canecas porque tem várias funções, além de beber coisas nela. Eu gosto também de colocar pincéis de maquiagem com canequinhas divertidas. Também sabe o que eu coloco? Controle de TV, eu deixo do lado da minha cama e coloco o controle da TV aqui. Enfim, tem várias funções diferentes, pode colocar lápis também. E essa tá escrito mais amor, por favor, que eu acho que é o que o mundo precisa. Essa aqui tá escrito vai com fé. Eu amo essa letra, gente. E tem, sabe o quê? Um beija-flor. Tudo Passa, mostrei o quadrinho pra vocês, achei muito legal. Tem essa que tá escrito thank you, você pode mandar pra alguém, dar de presente pra agradecer por alguma coisa. Muito delicadinha. Tem também essa do Friends, que é I'll be there for you. I'll be there for you.
Gente, olha que legal, tem o Darth Vader, mas parece que é um Darth Vader criança. Karen, é pra você essa perfeita. Fãs de Star Wars vão amar essa caneca, tenho certeza. Gente, essa aqui foi uma prévia pra vocês. Lá no site tem muito mais. Se inscreva aqui no canal e comenta aqui embaixo qual foi seu quadro ou caneca preferida. Um beijo e até mais!